Ainda na Série B, o Londrina perdeu o primeiro, né, no Estádio do Café. É, foi de virada para Ponte Preta. Nesse escanteio, olha lá, o Bertotto fez de cuca. 1 a 0 pro Tubarão, que estava invicto em casa. Estava. É, não tá mais. O Matheus Vargas pegou na veia. Que golaço que ele fez para empatar, hein? Escanteio para Macaca, o Gerson Negrão, não, a bola voltou. Aí o Renan Fonseca fez o gol da virada. 2 a 1 Ponte. E o Londrina, todo desarrumado, tomou o terceiro. Foi o gol do Marquinhos, livre na área. 3 a 1 Ponte Preta, placar final.